Geologia, a fronteira do conhecimento. Geofísica, o estudo das propriedades físicas da Terra. A geofísica é uma das grandes áreas de atuação dos geólogos, que tem o objetivo de identificar contrastes entre as propriedades físicas dos materiais que compõem a subsuperfície da Terra. Através do levantamento de dados geofísicos, é possível realizar um maior detalhamento do arcabouço geológico de ambientes marinhos, terrestres e zonas de transição. Esta ciência pode ser subdividida em geofísica da Terra, que estuda fenômenos como os terremotos, vulcões e separação de continentes, e em geofísica aplicada, que produz conhecimentos essenciais para a exploração de petróleo, minérios e água subterrânea, além de projetos de construção civil e diagnósticos ambientais. As propriedades físicas que são investigadas pela geofísica sofrem variações na subsuperfície terrestre de acordo com os diferentes tipos de rocha, solos e sedimentos. Dentre estas propriedades destacam-se a gravidade, a densidade, o magnetismo, a eletricidade, a radioatividade e a vibração do terreno. Cada um dos métodos geofísicos existentes irá medir uma propriedade física específica do material, bem como ter vantagens e desvantagens com relação à qualidade das imagens geradas e ao limite de alcance da pesquisa. Estes métodos podem ser aplicados por meio de levantamentos geofísicos terrestres, quando os equipamentos entram em contato direto com a superfície, e levantamentos geofísicos aéreos, que faz uso de veículos como vantes, drones, helicópteros e até mesmo aviões para realizar as medidas. Eles podem ser divididos em quatro áreas principais, a saber, os métodos potenciais, os métodos eletromagnéticos, os métodos elétricos e os métodos sísmicos. Dentre eles, o mais utilizado no mundo é o método sísmico, que faz uso de fontes de energia artificial para excitar o meio a ser investigado. As ondas sonoras geradas por estas fontes viajam de forma tridimensional pela subsuperfície da Terra, assumindo velocidades distintas conforme corta diferentes materiais rochosos. Ao retornarem à superfície, estas ondas são registradas por instrumentos receptores e trazem consigo informações valiosas para a interpretação dos tipos, geometria e distribuição vertical e lateral das camadas rochosas. Após os levantamentos geofísicos de campo, as imagens obtidas são processadas em laboratório, onde softwares avançados geram resultados em forma de mapas, perfis e cubos tridimensionais. A interpretação científica destas imagens, realizada por profissionais de geologia e geofísica, são amplamente utilizadas para prospecção mineral, locação de poços de água e petróleo, estudos de contaminação ambiental, mapeamento de tubulações, objetos e estruturas enterradas, localização de epicentros de terremotos, dentre muitos outros exemplos. Muitas vezes, os métodos geofísicos podem ser aplicados de maneira associada, ou também podem atuar em conjunto com outras técnicas de investigação direta, como as sondagens. Esta decisão irá depender diretamente dos objetivos de cada pesquisa e dos recursos econômicos disponíveis pelas empresas para a realização deste serviço. E aí? Gostou de saber mais sobre uma das grandes áreas de atuação dos geólogos? Acompanhe os vídeos produzidos pela FEBRAGEL em nosso YouTube e redes sociais. FEBRAGEL, Federação Brasileira dos Profissionais de Geologia.